Fala aí, meu mano. A gente tá aqui no evento do Lula em Belfor Roxo. Pô, tu tá feliz no evento? Como é que foi o evento? Foi legal? Tá bacana? Pô, tô aqui desde 6 horas. Prometeram uma coisa, fizeram outra e tô contra a minha vontade. Fazer o quê? Mas você... Ué, como assim? Você não é lulista não? Você não vota no Lula não? Não, não voto no Lula não. Mas tu veio aqui por quê, pô? Fui obrigado. Sabe a hora que vai acabar aqui, com isso? Porra, não sei, irmão. Tô doido pra ir embora. Porra, também tô doido pra ir embora. Tô esperando o cara me pagar o meu dinheirinho. Porra, eu também. Prometo. O seu foi quanto? 150. 100 e galo? É. Porra, vai salvar, pô. Eu tô aguardando, cara. Mas tá a maior galera lá fora aguardando já no ônibus também. Tudo pra acabar essa parada logo. Valeu, mano. Valeu. Aí agora tá comemorando, Trabalho com a secretaria? Em serviços públicos. Aí, falou que todo mundo tem que vir. Era obrigatório. Deu até folga hoje. É. Até agora, Vicente, você bota no carro na conta? Não, na conta não. Não, nada. Quem deu? Por que tá aí na conta? Ah, foi combinado. Como eu quero pra cá pro comício, né? 150, até agora não caiu nada. Pô, achei que era pra um Lula aqui, não vou trazer Lula livre. Lula livre é o caralho. Que isso, velho? 22. Uma merda, né? Porque eu vim obrigada, deixei meu filho 7 meses em casa, uhum, pra poder vir pra ganhar R$150. Sério? E ganho só R$100. Sim, de coração mesmo. Sei que eu tô... Não sei se eu tô te importunando, uhum, mas você vota no Lula? Não. Você não vota no Lula? Não, sou Bolsonaro. Sério? Mas assim, se vocês não viessem pra cá, tinha risco de perder o emprego de vocês? Eu tive que vir. Sério, senão ia perder o emprego? Sim. Caraca. Eu ganhei R$150 e acabou que ele não deu R$150, só deu 100. Ele só deu 100 ainda, não deu 150? Caraca. Tô aqui desde 5 horas da tarde. Quai, seu app de vídeos curtos.